Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos novamente aqui no canal do YouTube do Colégio Marista Santa Maria para o Festival Online de Ginástica Rítmica. Hoje à noite teremos as apresentações das categorias pré-infantil e baby, é o nosso momento fofura. Desde já, agradecemos a toda a equipe envolvida, as professoras, as alunas, ginastas, as famílias e também a equipe de dança que irá abrilhantar a nossa noite aqui no colégio. Eu sou o Honório, coordenador do NAC do Santa Maria. Estou agora aqui na minha sala, porta está fechada, eu estou sozinho, por isso eu consegui, posso, né, ficar sem a máscara para poder conversar melhor com vocês, interagir melhor nesse momento tão importante, tão precioso. Então, essa noite as ginastas serão avaliadas no conjunto de suas apresentações. Para isso, nós temos a participação de duas árbitras convidadas, especialmente convidadas. Elas estão em suas casas também, conectadas com a gente aqui, e vamos agora chamar elas, né, que estarão cuidando e também acompanhando as apresentações. Chamo então a Tamires Lima, que irá arbitrar no tapete número 1. A Tamires é graduada em Educação Física pela Universidade Positiva em 2019, especialista em GR. Foi estagiária de GR do Colégio aqui no Santa Maria, em 2018 e 2019. Atualmente, ela é professora de GR na Escola Pavilhão das Artes, em Curitiba. Olá, Tamires, seja bem-vinda. Muito obrigado pela sua presença. Olá, muito obrigada pelo convite. Boa noite a todos. Arrasem, meninas, e boa sorte. Valeu, Tamires. Obrigado você. Chamou agora a árbitra que ficará no tapete número 2, é o tapete à direita do palco, né? À esquerda, tapete 1, à direita, tapete 2. Maria Clara Rabelo Jaime. Ela é estudante de Educação Física na Universidade Federal do Paraná. Ela é auxiliar técnica de GR na Associação e Escola Fantástica desde 2020 e possui cursos técnicos de GR em várias escolas e academias do Brasil. O currículo esportivo da Maria Clara é bem grande. Por exemplo, em 2012, ela foi campeã brasileira pré-infantil de conjuntos, campeã paranaense de conjuntos, campeã da Copa Brasil de conjuntos e campeã do Torneio Nacional de Conjuntos. Em 2014, vice-campeã brasileira de conjuntos infantil, terceiro lugar geral de conjuntos na Copa Brasil e campeã da Copa Pan-Americana de Clubes em Conjuntos, em El Salvador. Em 2015, ela conquistou o terceiro lugar geral no Campeonato Internacional de Ginástica Rítmica em Malta, na Europa. Parabéns e seja bem-vinda, Maria Clara, ao nosso festival online. Boa noite, meninas. Boa noite a todos. Obrigada pela oportunidade de estar aqui vendo vocês. Arrasem e boa sorte. Ótimo, muito obrigado, Maria Clara. Elas já estão aguardando o início das apresentações. Tamires no tapete 1, Maria Clara no tapete 2. Após então as apresentações, as professoras, juntamente com as árbitras, farão um feedback individual com cada aluna, com cada ginasta da GR aqui do Santa Maria. Beleza, gente? Lá fora está bastante frio. Sabemos que a temperatura da cidade está reduzindo, amanhã parece que vai chegar 1 grau, 0 graus, mas eu garanto para vocês, aqui no Santa Maria, o calor é forte, é grande, a temperatura está bem alta, todos muito alegres, muito felizes para o início das apresentações. Vamos lá? Vamos começar? Convidamos agora todos vocês para assistirem um vídeo de alguns momentos da GR e do Colégio Santa Maria. A chuva cai, leva todo o mal embora. Agradeço, engrandeço, o milagre é o agora. Levanta e vai, o que passou não volta mais. Sente de menos é o mal que tu te faz. Sem dor é impossível ter a glória. O sofrimento é um mestre na trajetória. A tua coragem te mantém firme nesse mundão. Levanta e vai, é meu conselho de irmão. E eu vou cantar tudo aquilo que acredito. Sentimento que ecoa para além do teu ouvido. Falo de espírito,
Meu canto é lírico, senti tua emoção tocar teu perispírito. Falo de fé, pois sem ela nada seremos. Falo de amor, pois só assim me sinto pleno. Falo do bem, pois só assim apago o mal. Somos o sol e brilhamos no temporal. E nós caímos pra aprender como se anda. Nós desistimos pra aprender como se ama. Andamos na corda bamba, vivendo esse milagre. Provando que em meio ao caos essa vida ainda vale. Então reage, vai pra cima e reage. E nunca é tarde, meu mano, muita coragem. Silêncio serve pra ouvir a tua alma sussurrar. E caso você cair, que seja só pra descansar. Dentro do ringue é você contra tu mesmo. A dor que tu carrega, eu também levo no peito. Toda essa labuta faz parte dessa luta. Tira o véu da ilusão, há um céu depois da chuva. Levante e vai, e não olhe para trás. A intenção que tu carrega é a vida que terás. Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Vá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, o LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Sequer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Chuva cai, leva todo o mal embora. Agradeço, engrandeço, o milagre é o agora. Levanta e vai, o que passou não volta mais. Sente de menos, é o mal que tu te faz. Sem dor, é impossível ter a glória. O sofrimento é um mestre na trajetória. A tua coragem te mantém firme nesse mundão. Levanta e vai, é meu conselho de irmão. E eu vou cantar tudo aquilo que acredito. Sentimento que ecoa para além do teu ouvido. Falo de espírito, meu canto é lírico. Senti tua emoção tocar teu perispírito. Falo de fé, pois sem ela nada seremos. Falo de amor, pois só assim me sinto pleno. Falo do bem, pois só assim apago o mal. Somos o sol e brilhamos no temporal. E nós caímos pra aprender como se anda. Nós desistimos pra aprender como se ama. Andamos na corda bamba, vivendo esse milagre. Provando que em meio ao caos essa vida ainda vale. Então reage, vai pra cima e reage. E nunca é tarde, meu mano, muita coragem. Silêncio serve pra ouvir a tua alma sussurrar. E caso você cair, que seja só pra descansar. Dentro do ringue é você contra tu mesmo. A dor que tu carrega, eu também levo no peito. Toda essa labuta faz parte dessa luta. Tira o véu da ilusão, há um céu depois da chuva. Levanta e vai, e não olhe para trás. A intenção que tu carrega é a vida que terás. Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Vá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, o LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Sequer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu.
Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Tá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, um dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, um dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Lindo vídeo. Isso é NAC, isso é esporte, é vida, é saúde. Vocês puderam ver no vídeo os espaços demarcados, as alunas mantendo o distanciamento, todos usando máscara. E agora, durante o nosso festival, mesma coisa, estamos todos cuidando com o distanciamento, o uso da máscara é obrigatório, os tapetes, os espaços estão sendo sempre higienizados. Ok? Vamos começar então agora com as apresentações. Para a categoria Baby, quero chamar no tapete 1, do lado esquerdo, Alice Ribeiro, e no tapete 2, do lado direito, Catarina Estraiotto. Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver. É aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata. É lindo dizer. Muito bem, parabéns às alunas, continuando categoria Baby, agora no tapete esquerdo, Cecília Alves, e tapete direito, Gabriela do Rosário.
Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso aí, garoto. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Estas foram Cecília e Gabriela. Parabéns às alunas. Continuando na categoria Baby, tapete do lado esquerdo, Yasmin Martins. E do lado direito, Heloísa Sato. Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata. É lindo dizer. Isso aí, garoto. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Estas foram Yasmin e Heloísa se apresentando pela categoria Baby. Quem sabe depois a Heloísa não queira voltar, enquanto as professoras organizam um espaço. Daqui a pouco iniciaremos com a categoria Pré-Infantil. Fechamos então a categoria de hoje, Baby, com as alunas Alice, Catarina, Cecília, Gabriela, Yasmin e Heloísa. Muito bem, vamos chamar então, categoria pré-infantil, tapete do lado esquerdo, Bárbara Galhardo, e do lado direito, Camila Aigner. Cobra,
Lindas nossas alunas, atletas Bárbara e Camila. Parabéns à dupla. Chamamos agora a categoria para infantil. Tapete do lado esquerdo, Manuela dos Reis. E tapete do lado direito, Maria Alice Senem. Estas foram Manuela dos Reis e Maria Alice Senem. Parabéns às nossas alunas da categoria pré-infantil. Com isso, encerramos as apresentações de hoje, a categoria Baby e pré-infantil. E agora, antes de darmos prosseguimento e chamarmos um grupo de alunos especial mesmo, vamos assistir a este vídeo do NAC e da GR. Oi, eu sou a Prof. Gabi, espero que vocês estejam gostando muito do festival. A gente preparou tudo isso com muito carinho e as ginastas se dedicaram muito para estar aqui hoje. Oi, eu sou a Prof. Patti. Esse festival está sendo possível pois estamos tomando todos os cuidados necessários. Lembrando que a atividade física ela é muito importante para a saúde. E não saia daí que tem mais apresentações. Roda a vinheta! Eu não tinha visto esse vídeo ainda, as professoras fizeram surpresa para mim. Estou muito emocionado. Quantos rostos bonitos, quanta alegria, quanta energia com essas alunas da GR que nós temos. Parabéns, parabéns a todos. Bom, agora é a hora especial também. Vamos chamar no palco do Teatro do Santa o nosso grupo Master de Dança, da coreógrafa e professora Daisy Vitor, com a coreografia Insônia.
com vocês, Dança do NAC, Grupo Master. Até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. E quanto tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, finjo ter paciência, e o mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para, a vida não para. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida é tão rara, a vida não para mim.
Este foi o nosso grupo Master de Dança do Colégio Santa Maria. Parabéns às alunas, às bailarinas. Ficamos muito felizes com a participação da dança aqui no Festival Online de IGR. Quero agradecer também às professoras Patrícia e Gabriela, às acadêmicas do NAC que estão na GR, Tauane e Jade, ao Daniel Jara do Marketing, ao Sandro Knauber, nosso técnico de áudio e som e iluminação, e que também está auxiliando na transmissão, e a todos vocês, familiares, alunos e colegas do Santa Maria, muito obrigado. Lembro que amanhã nosso festival continua às 11h30 da manhã, às 3 da tarde e às 18h30, neste mesmo canal aqui no YouTube do Marista Santa Maria, tá bom? Vamos descansar, porque amanhã tem mais. Muito obrigado pela presença, pela confiança. Que Deus nos abençoe. Até amanhã. Bom descanso a todos.